E hoje eu vou mostrar para vocês a casa do lado de fora. Pois bem, gente, hoje é o segundo dia da gente aqui na casa. Ontem eu não filmei nada porque passamos o dia se distraindo, curtindo o ambiente, então não era o momento. Mas enfim, ontem a gente fez um bocado de coisa, né? Ontem a gente já andou de caiaque. Fizemos uma feijoada, a gente veio com um chefe de cozinha, amém, glória a Deus, né? Ontem à noite teve pizza, a gente comeu no almoço feijoada, hoje daqui a pouco vai sair um churrasco, brincamos com as crianças, tentamos ligar o foguinho, vou mostrar para vocês, para a gente assar um marshmallowzinho, mas não rolou porque choveu, caiu uma chuvinha leve, com raios e trovões aqui. Mas hoje, acredito que hoje o foguinho vai sair. O que não saiu ontem vai sair em algum dia. A gente só sai daqui na terça-feira de manhã, segunda-feira, como eu já disse para vocês, é feriado. E tá super gostoso. As crianças é uma coisa à parte. Que deixa a vida mais movimentada. Ontem a gente passou o dia com eles, né, brincando, entretendo, aí eles se revezam entre brigar, entre brincar, e é um aperreio, é uma gritaria, misericórdia, mas estamos sobrevivendo. E quando eles dormem, a minha boca tá seca, e quando eles dormem, aí a gente faz a festa. No primeira noite a gente fez um vinhozinho, um fundizinho. Ontem a gente inaugurou a jacuzzi. Ai, gente, foi tão gostoso. Quando eu reservei essa casa, essa ou outras, aí minha amiga dizia assim, aí eu mostrava as opções, né? Eu gosto de conforto e modernidade. Aí eu mandava umas que não tinha jacuzzi. Aí ela dizia, não, amiga, quero não, amiga, a jacuzzi. Aí eu disse, meu Deus, o que essa mulher quer nisso, hein? Sem entender. Matuta. Aí, minha filha, quando a gente ligou ontem a jacuzzi, a gente não vai querer mais outra realidade, senão essa. A gente já acordou querendo que os meninos dormissem, para que a gente pudesse aproveitar. Mas simbora, gente. Eu vou levar vocês para participarem um pouco do meu dia hoje. Gente, o foguinho é aqui, ó. Ontem eles coletaram até as madeirinhas. E aí a gente ia tentar um foguinho para assar um marshmallow. Hoje com certeza vai sair. Olha como o outono tá lindo, gente. A gente escolheu a casa justamente assim para viver o outono, né? Então a gente fez um estudo para escolher o melhor final de semana, mas mesmo assim a gente ainda não escolheu o melhor final de semana. Tem muitas árvores que já estão secas, tá vendo? O mais bonito seria se a gente tivesse pego, sei lá, semana passada, eu acho que estaria bonito. Mas você vê ainda umas coisas assim, você vê ainda muitas folhas na árvore, né? Vem, filho! Tá gostando, maninha? Ó, B tá numa euforia só. Vocês precisavam ver como ele acordou hoje. Ave Senhor. É bom, gente. É bom pra criança, é bom pro adulto. Oi, meu amor! Dá bom dia. Diga bom dia, povo. Chame B. B, vem, B, pra gente andar de caiaque, filho. Olha, gente, do caiaque. B já voltou.
Ele fica entrando e saindo, entrando e saindo. Ô, rapaz. Ô, rapaz. Esse povo não sabe. Dá uma olhada aqui, mamá. Vamos por ali. Essas crianças não sabem que é coisa boa, mamá. É natureza, mamá. Natureza, ele repete o que eu falo, gente. Vamos embora. Você consegue? Consegue? Olha pra isso. Não tô preparada para uma pegadinha do Faustão. Amor, Oi. Tem que segurar aqui para entrar. Não, pá possível. Tu coloca esse aí, ó. Prende aí no ferro. Ele estica. Pronto. Ou eu filmo ou tu vai. Ou eu filmo, ou tu filma ou eu caio, né? Agora já bota o remo perto de tu aí. Vai pro Faustão essa não. Espero que não. Uai, tu vai sem colete, sabe nadar? Que eu tô com uma mão no braço aqui. Eu nem trouxe, não vou botar não colete. Vou botar colete não. Olha, é isso aí. Radical. Olha a vista. Tcharam. E ela conseguiu. E eu consegui, mamãe. Eita, agora tu tem que se soltar. Eita. Eu tenho medo, amor. Fecha não. Fecha não. Fecha não, eu tenho medo. De quê? Eu tenho medo dessas águas que eu não vejo fundo. Não tem medo não, vai. E tu, mamá? Tu quer andar de caiaque? Uhum. Vamos? Olha quem tá lá. Olha quem tá lá. Olha, vamos fazer assim, ó. Que dá pra ver lá atrás. Olha ali. Eita, olha lá, Vivinha. Parabéns. Agora vai no stand-up. Não, meu irmão, é por dia. Primeiro eu criei coragem novo. Vem, mamãe, vem, mamãe. Vem, mamãe. Olha, gente. Olha, gente. Ah, eu tô treinando, né? Né, mamãe? A mãe dele disse, vai treinar, amiga. Eu disse, se eu treinar muito, eu desisto. Porque mamãe é virada. Filha Duracell. Filha Duracell. Olha lá, Vivinha. Vivinha! Deixei ela lá e vim aqui no meio do lago para mostrar a vocês. O lago é grande. Vou mostrar uma casa para vocês aqui, que ela fica lá no alto, tá vendo? Ó. Aí lá em cima tem uma jacuzzi. Legal, né? Retado. Olha lá o cachorro. Eita! Até o cachorro tá de pedalinho ali. Bernardo já chegou ali no pier me chamando. Eu vou lá tentar pegar ele. Olha quem fomos buscar. Tu quer vir com o papai? Quer vir? Quer ir com o papai? E mamá. Ih, gente. Dá tchau, mamãe. Tchau. Fala com o povo. Diga oi, povo. Tchau, povo. Tchau, povo. Gente,
gente, já voltamos lá do caiaque e agora a gente vai desenrolar um almocinho. Na verdade, Fred, o churrasqueiro, amém, glória a Deus, vai desenrolar um churrasco pra gente. Eu tô aqui naquela área, lembram quando eu mostrei? Tinha um anexo assim que dá acesso à casa. Aqui não tem nenhum tipo de aquecimento e tá frio como lá fora, só que a única diferença é que o vento não passa, né? Então, fica um pouco mais tranquilo, mas tá frio. Mas minha esperança é que a churrasqueira, ela aqueça o ambiente. Vou mostrar pra vocês, tá? Isso daqui é uma proposta, eles falam que é uma área de churrasqueira, 4 estações, que você pode usar. Eu até já falei isso, gente, só repetindo, se você não assistiu o vídeo. Aqui é a churrasqueira, já tá aqui aquecendo. É uma churrasqueira a gás, ó. Ó lá, esses tapetinhos aí, gente, impede de passar tanta sujeira pra grelha. E aí é mais... Ai, que pintura boa. E aí é mais legal. Mais legal não tem limpeza legal, né? É mais tranquila a limpeza, olha. Tá grande isso aqui? O ajudante de cozinha aqui. O ajudante de chefe de cozinha. Profissional. Fazendo aqui, às vezes, o espremedor de alho. O chefe aqui o chefe já andou. Olha o que vai ter no nosso churrasco. Já andou organizando aqui o menu. Já tá lá se preparando. Já botou o casaco. Cuidado! Vai dar para o chefe, pai. A gente vai comer o resto da feijoada de ontem, gente. Eu disse a vocês que ontem foi feijoada, né? Sobrou. Oi, meu amor. Com certeza. Olha aí a nossa feijoadinha. Quem tá almoçando com a mamãe hoje é B. As crianças de Vivi já almoçaram. O churrasco tá rolando ali. Gente, olha que cozinha linda, olha que cozinha massa. Nossa, aqui a gente só passou o final de semana sonhando. Tô aqui, acabou o churrasco. Aí a gente tá organizando as coisas. Botou boa parte na lava-louça. Mas eu preciso confidenciar pra vocês que eu amo lavar louça. Mas assim, quando tem muita coisa pra fazer, né, não posso me deliciar lavando louça, porque tem muita coisa. Mas aqui dá pra se ocupar um pouquinho na louça também, porque nem tudo vai lavar louça. A turma foi ali, Vivi foi com Mamá e Fred lá no caiaque. Ju tá ali atrás brincando com os meninos, porque Ju é uma criança. Vocês precisam ver, gente. Ele brinca assim, super curte todas as brincadeiras com os mais velhos aqui. E aí ele tá ali brincando e eu tô me ocupando aqui pra ver se depois a gente vai ali assar um marshmallowzinho. Não tem fogo na casa, fósforo, né? Aí a gente vai ver se dá um jeito ali de MacGyver pra poder tentar ligar pra gente comer um marshmallowzinho aqui assado. E a gente vai passando o dia por aqui assim, entre distração, aperreio, porque as crianças aperreiam, viu, gente? Você precisa ver, 3 meninos juntos, é só Jesus na causa. Mas é a vida. Simbora! Eu disse pra vocês que gostam de lavar prato, né? Agora, olha, deixa. Aqui eu ia passar o dia todinho lavando prato. Lá no fundo, Vivi desenrolando o caiaque, ó. E agora aqui, ó. Ó, minhas crianças ali, ó. Ó. Tá ali o papai. Mudaram de lugar, agora vieram pra frente, olha. Olha pra isso. Ele comprou um jogo que é aqui. Que é originário daqui, essa invenção.
Senhor. E ele fica que nem animador de festa infantil, ó. Não tem milho, não? Era uma boa, não era, amor? Esse povo vem pro Canadá quer assar marshmallow. Tem milho não aqui, não. Agora, dá pra fazer aqui marshmallow. Eu adoro marshmallow. Tá bom, pai?